Olá, queridos estudantes, estamos aqui de volta para a nossa revisão. Exatamente. E a gente espera que vocês tenham gostado da aula e chegou o momento da gente rever o que foi trabalhado na mesma. Vamos lá, então? Vamos lá. Experiência filosófica criando interações humanas. Nós vimos que qualquer decisão que tomamos se baseia sempre em reflexões que podem ser de natureza filosófica, ok? Quando paramos para refletir sobre o que é melhor para a nossa vida, estamos fazendo o quê? Um exercício filosófico. A disposição para o filosofar decorre do fato de sermos pessoas o quê? Racionais e sensíveis, capazes de dar sentido às coisas. Nós daremos sentido a algo, tá? Chamamos de filosofia de vida a esse filosofar espontâneo, né? E aí, é possível definir ou não filosofia? Se perguntarmos para um filósofo o que seja a filosofia, vimos que a resposta será longa e ao mesmo tempo complexa, porque a filosofia ela não tem um objeto de estudo próprio. Pode ser Deus, a natureza, pode ser as ações humanas, pode ser o pensamento, pode ser a política, a ética e tantos outros temas filosóficos. O próprio vocabulário filosófico, ele é proveniente da língua grega antiga que significa amigo da sabedoria. Então, filosofia significa amigo da filosofia. O filósofo é aquele que ama o saber. Vimos também que o processo do filosofar, de acordo com o pensamento de Kant, é possível destacar isso, ó, essa frase dele. Só é possível aprender a filosofar, veja bem, a ação. E certas tentativas filosóficas já existentes, aquilo que já pensaram, né? Aprender a filosofia só tem sentido pelo esforço pessoal de exercitar o quê? O talento da razão. Veja bem, ó. Ao estudar o pensamento dos grandes filósofos, cada um pode exercer o direito de refletir por si próprio, de confirmar ou rejeitar as ideias e os conceitos com as quais se depara. A filosofia é a experiência de um pensar permanente. Vamos então para a reflexão filosófica. Qualquer definição que seja dada sobre o que é filosofia, de certa forma, vai delimitar, no sentido de estreitar, um significado que é muito amplo. E na tentativa de delimitar, Saviani, ele vai conceituar a filosofia como uma reflexão radical, rigorosa e de conjunto sobre os problemas apresentados pela nossa realidade. O filósofo ele se debruça sobre assuntos tão diferentes, assuntos esses que pode ser a moral, a política, a ciência, a mitologia, a religião, o cômico, a arte, a técnica, a educação e tantos outros assuntos. Daí surge o caráter transdisciplinar da nossa filosofia. Vamos ver um exemplo, olha só. Vamos usar o Sócrates como exemplo. Ele exercia grande fascínio sobre seus interlocutores, né? Procurado pelos jovens, passava horas discutindo em praça pública, que conhecia, era conhecida como Ágora. Interpelava os transeuntes, né? Aqueles que passavam por ali dizendo-se ignorantes, né? Ou seja, não na questão de ofender, mas de não saber. E fazia perguntas aos que julgavam entender determinado assunto. A máxima de Sócrates é esta: ó, só sei que nada sei. O método de Sócrates levava ao reconhecimento da própria ignorância. Esse era o ponto de partida de sua própria sabedoria, esse aqui, ó. Baseada, né, na busca incessante de quê? Da verdade. Pessoal, agora vocês vão para a atividade de sala e daqui a pouquinho a gente retorna para a nossa correção. Então vamos lá, Uma fazer boa atividade, hein? atividade. Tchau, tchau. E aí, conseguiram responder de forma correta? Será, Eli, que eles marcaram as respostas
de forma correta, será que estão corretíssimas? E por sinal, estavam fáceis, né? Exatamente. Algumas de médio, né? Média complexidade, mas de quatro questões, acho que três estavam nível fácil, tá? E com certeza acredito em vocês, porque vocês são bem... Já perceberam, senhora, que eles são bem interessados ao conteúdo de quê? De filosofia, não é verdade? Os estudantes da mediação, ele tem esse destaquezinho a mais, não é? Exatamente. Então, vamos lá para a primeira questão? Vamos lá. Tirar as dúvidas agora. Questão 1. Conta-se que o filósofo grego Diógenes, né? Tem uma figura dele, mais ou menos. De Sinop, né? Lá, ó, 412 a.C., mais ou menos. Vivia em um barril e fazia da pobreza uma virtude. Os cínicos, né? Uhum. Como forma de se contrapor aos valores da sociedade de sua época. Por muitos, ele era visto como um louco, mas por outros, era um sábio que procurava viver conforme aquilo em que acreditava. Ou seja, olha só, gente, né, os prós, né, e os contras. Uns achavam isso, isso é típico da filosofia. Pessoal, o Hélio falou uma palavrinha aí, cínico. Mas né, no sentido pejorativo. Isso. Naquela época, os cínicos tinham uma outra visão, porque eram pessoas que viviam conforme aquilo que eles acreditavam que deveria viver. Isso, e tem até uma aula, né? Uhum. Sobre os cínicos, vocês vão aprender. Iremos ver mais bem interessante. Sobre isso. Vocês vão perceber que, às vezes, assim como a palavra maquiavélica, né, não veio do termo de Maquiavel, tá? não tem sentido isso. No contexto real da coisa, mas que... assim o cínico, né? Uhum. Ah, a pessoa cínica, mas não tem nada a ver com a corrente filosófica, né? Os pensamentos desses cínicos. Vocês veem que é totalmente diferente, né? Veja só os parâmetros, né, que a filosofia oferece para vocês se debruçar, né? As distinções que há entre a palavra e o contexto filosófico. Nossa, e qual é a verdade aí? Olha só, queimando neurônios, né? Vamos pesquisar, ó. Não fique só nessa aula, não. Então? Vão além, tá? Vamos lá, continuando com a questão, olha aí. Podemos entender que essa forma de viver, ó, lá, Diógenes, era a sua própria, e aí? Própria o quê? Será que é a loucura, Luciano? Ou a B? Uma filosofia de vida. Ou a C, metamorfose ambulante, como diz a música. Ou seria a alternativa D, será que isso seria maneira de apoiar o desenvolvimento da sociedade? Será? Ou a E, forma de dizer que estrangeiros não eram bem-vindos na sociedade. Qual é a resposta? O que vocês acharam? Gente, pessoal, tá fácil muito essa, fácil. Luciano. Olha só, gente. Nós falamos de que é em nossa aula. Se a gente for voltar lá para o texto, volta lá, Hélio, rapidamente. Vamos lá. Olha só, conta-se que ele foi um filósofo que vivia em um barril. Está aqui a figura, fazia, tá? Para vocês entenderem. E ele fazia da pobreza uma virtude, como forma de contrapor aos valores sociais da época. Ou seja, ele vivia num barril não somente para... Como a gente falamos anteriormente da questão do cínico, ele fazia da filosofia o seu estilo de vida, não é, Hélio? Exatamente. Então, sem querer, a Olha gente já só, tinha dado a resposta. E aí? Mas você já tinha respondido. Manda aí pra gente a resposta agora, olha só. Deixa eu olhar. Sentado, então, sendo alguns. Vamos lá. E olha qual só. É a resposta correta? Olha aí, gente. A resposta para essa pergunta é a letra B. Essa forma de viver de Diógenes era a sua própria filosofia de vida. Ele vivia conforme aquilo que ele acreditava. Próxima. Questão número 2. Leia o texto. Olha só, o texto foi trabalhado durante a aula de Immanuel Kant na Crítica da Razão Pura. Não é possível aprender qualquer filosofia. Só é possível aprender a filosofar, ou seja, exercitar o talento da razão, fazendo-a seguir seus princípios universais em certas tentativas filosóficas já existentes, mas sempre reservando à razão o direito de investigar aqueles princípios, até mesmo suas fontes, confirmando-os ou rejeitando-os.
De acordo com o pensamento do filósofo Immanuel Kant, não é possível, olha só, segundo ele, não é possível ensinar filosofia. O Hélio e eu, enquanto professores de filosofia, não estamos aqui para ensinar filosofia a vocês. Então nós estamos aqui para quê, Hélio? É, Luciano, alguns estudantes perguntaram, que eu ouvi, ó. Para que filosofia, né? Para que estudar isso? Se nós não estamos aqui para ensinar filosofia, estamos para quê? Seria a alternativa A? Olha lá. Ensinar a filosofar? Vamos lá, olha lá. Vamos adentrar. Ou a B, rejeitar os fundamentos do conhecimento. Ou A ou B, né? A C diz que seria para intensificar os estudos para sermos bons cidadãos. Ou a D, determinar que o processo do conhecimento é uma mera ilusão. Eita! Já E diz que seria para estabelecer critérios para determinar a dificuldade para se obter conhecimento. E aí, qual é a resposta? E aí? Já estão mandando resposta aqui para a gente, já estamos visualizando, olha só. Vocês estão, né, interagindo, que ótimo isso aí. E aí, qual é a resposta correta, gente? O próprio texto, ele já se é esclarecedor. Se não é possível filosofar, é possível o quê, então? Pessoal, o próprio texto, desculpa, se você ali analisar... Se não é possível nem ensinar a desculpa, filosofia... Já dei a resposta, Luciano. Já até dei a resposta para vocês, está muito legal. Vamos lá, interagir. Olha só como é que é a gente se interagindo com as questões... Façam isso com os colegas, né? Se juntam, interajam. Ó. Será que eles filosofaram para responder essa pergunta? Com certeza, eu acredito em vocês. Vamos lá. Se não é possível aprender filosofia, é possível o quê? A função do Hélio, a minha função e a de todos os filósofos é: não é possível, de acordo com Kant, ensinar a filosofia, mas é possível ensinar a filosofar, ou seja, a vocês, a cada um de nós, desenvolvermos o processo do conhecimento. É eu, é o Hélio, é cada um de vocês raciocinarmos, tentarmos compreender as coisas. Isso mesmo. Vamos lá para a próxima questão? Olha só, se liga no Enem, gente. Olha lá, gente. Como vocês já sabem... Essa questãozinha aí... Vamos lá, não se liga no Enem, olha ela só. É aquela de cunho do Enem. Isso. Que é uma forma de já ir preparando vocês para o tão sonhado Enem que Ou vocês... Ou seja, aqui vocês irão ficar familiarizados com as questões. E chega lá no Enem, olha, eu vou gabaritar porque eu já tenho experiência. Será que tem algum deles... Experiência filosófica, né, com o Enem, olha só. Será que tem algum dos nossos alunos do primeiro ano que se inscreveu para o Enem desse ano? É, eles podem fazer isso, se desejarem, né, como experiência, ok? E aqui já é, o Se Liga no Enem já é uma forma de vocês irem treinando para esse momento do Enem. Então vamos lá para a questão, olha aí, vamos lá. Fundação Carlos Chagas, né, adaptado. Leia 2010. Desde a antiguidade faz-se presente o senso comum, tá? Aquilo que nós aprendemos no cotidiano. A ideia de que a filosofia é inútil, né? As pessoas dizem... Isso foi falado durante a aula. É, nós questionamos isso. Há um ditado popular que diz: a filosofia é uma ciência com a qual e sem a qual o mundo permanece tal e qual. Confuso isso, né? Uhum. Nossa. Mas os filósofos desenvolveram ao longo do tempo, pensamentos sobre a utilidade da filosofia, gente. Não é isso do senso comum, tá? Por exemplo, para Platão, a filosofia é um saber verdadeiro que deve ser usado em benefício dos seres humanos para que vivam numa sociedade o quê? Feliz. Vocês aí, ó, vão usar dentro do seu ambiente escolar, família, trabalho, etc. E para Kant, a filosofia tem como finalidade a felicidade humana. Veja que legal, né? Para Merleau Ponty, ela serve para ver e mudar nosso mundo. Gente, essa é ótima, né, Luciano? Uhum. Olha só a diferença dessa aqui do cotidiano para as visões dos pensadores. Para alguns, a filosofia não serve para nada.
Mas para outros, ela tem uma função muito assim importante. Assim como eles, eu e o professor Luciano temos a nossa ideia quanto o que é filosofia. Exatamente. Né? Seja qual for o modo como se determine a utilidade ou inutilidade da filosofia, diante dessa questão, esse impasse, a primeira atitude propriamente filosófica é o quê? Letra A, definir a felicidade proporcionada pela filosofia? Ou seria a alternativa B, usar a filosofia para transformar e não para pensar o mundo? Ou C, perguntar pelo que significa esse contexto de utilidade? Ou seria a alternativa D, recolher a opinião dos grandes filósofos sobre o tema? Ou pressupor que a filosofia é um fim em si mesmo? E aí... Pessoal, qual é a resposta correta? Já estou mandando aí. Olha, tem gente acertando, mas tem gente errando. A própria questão ali, ela já determina que a importância da filosofia. Isso. Enquanto uns dizem que ela não serve para nada, outros dizem que a filosofia tem valor. E aí? Valores. E agora, qual é? Que valor ela tem, né? Para que serve a filosofia? O que, que nós devemos fazer? Então, seja qual for o modo como é determinado a utilidade ou a inutilidade da filosofia, qual é a primeira atitude filosófica? Temos que ter, né, diante disso. É claro que vocês são os livres, né? Se a gente for pensar a partir disso daí, a gente já tem a resposta, né, Hélio? É, exatamente. E aí? Então, acertou quem optou pela questão, pela alternativa. Olha lá. Vamos ver. Vamos lá? C, gente, perguntar pelo que significa esse contexto. O que é utilidade? Quando a gente faz essa pergunta, o que é útil para a nossa vida? Pessoal, isso já determina uma questão filosófica. O conceito da utilidade, se é útil ou não para a nossa vida, já determina um pensamento filosófico. Então, a resposta correta é a alternativa C. Agora vamos lá para a nossa quarta, né, e última questão, que é discursiva. Exatamente. Vamos interagir, olha ali. O que significa a máxima socrática? Foi trabalhado durante a aula, foi trabalhado durante a revisão, e a máxima é... Só sei que nada sei. É, só explicando que quando se fala máxima, é uma frase, né, que se destaca, se eleva... Aí você diz, ó, a minha máxima, você pode criar a sua máxima. É estudar, então tem que estudar. É a máxima que cada um vai criando. Vários, Sócrates era essa. Durante o decorrer da... Que a gente vai ver durante o decorrer da filosofia, vários filósofos criaram uma máxima. Descartes, por exemplo, penso, logo existo. Então, vai haver inúmeros pensadores que vão ter uma palavrinha-chave. E a de Sócrates é, só sei que nada sei. Vamos lá. Explique por que ela se refere a Sócrates e também à própria filosofia. E aí, qual foi a resposta que vocês deram? Já é bom avisar, pessoal, olha só, a resposta já está aí, mas independente de qual foi a resposta que vocês deram, pode ter sido diferente da nossa. Isso. Mas se vocês responderam conforme essa mesma linha de pensamento que a gente coloca aí, vocês estão... corretos. Vamos ver então a resposta, vamos lá? Ó, reveja a resposta do oráculo de Delfos a Querofonte. Vamos voltar lá atrás, durante a aula. Qual foi a resposta que o oráculo deu a Querofonte sobre se havia, na Grécia Antiga, alguém mais sábio do que Sócrates? Com base na qual Sócrates inicia sua tarefa filosófica, de indagar sobre os conceitos. Então, será que existe alguém mais sábio do que Sócrates? O que que o oráculo falou? Não, não existe ninguém mais sábio do que Sócrates. Então, assim como ele, como Sócrates, a atitude do filósofo não é a de quem sabe de antemão, mas daquele que julga não saber e que indaga, que questiona tudo o que parece tão óbvio para cada um de nós. Então, a resposta correta é dentro desse contexto. É analisar para saber, será que de fato eu sei sobre determinado assunto? Então, se eu não sei, eu tenho que ir em busca do conhecimento. Vem aqui conosco, olha aí. Então, é assim, você se descobre, né, buscando conhecer.
Ou vocês vão perceber, ó, a partir do momento do passo a passo de conhecer as coisas, vocês vão se admirar e gostar. Nossa, que maravilha, aprendi isso. Aí vai dar um passo. Nossa, isso é ótimo, eu vou lá mais na frente. E vai. E assim por diante, né? Criando essa interação entre a sua dúvida, o seu raciocínio, sua razão, a sensibilidade em si e o conhecimento. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessa primeira aula, que vai vir muitas ainda pela frente. E a gente se encontra na próxima. Tchau, tchau, pessoal. Obrigado por ficar conosco até aqui, hein?